Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley. E no vídeo de hoje nós vamos jogar mais um episódio de Who's Your Daddy? Tem nova atualização nesse jogo, agora dá pra escolher personagens de mais inusitados ainda. Eu não vi a atualização ainda, quem viu foi o Gabriel, ele disse que tá bem legal, então eu quero conhecer, Gabi. Quer ver? Ó, dá pra gente já escolher agora. Olha isso aqui. Que isso? Esse aqui é o bebê no formato do pai. Nossa, que feio. Grande é feio, pequeno é mais feio ainda. É o Dead Baby. Certo. Então eu já selecionei ele aqui, ó. Olha ele olhando pro mouse, ó. Quer dizer, bonitinho não, né? Que esquisitinho. Você gosta da Shirley? Nem eu gosto dele. E do Gabriel? Nossa. Ah, me negócio, Xi. Vai, Gabi, coloca ele. Vamos lá, mas antes você tem que deixar o seu like. Clica no botão do like agora. Se você faz parte da família Gash ou se tá chegando aqui pela primeira vez, também clica no like, por favor. E já vê também, se não for inscrito, já se inscreve, né, Gabi? Também é isso aí. Importante. Boa. Então vai, como que foi? Vamos jogar então com ele? Eu pensei assim: a gente joga com o paizão normal e joga com o paizinho. Ah, os dois? Dá pra jogar com os dois? Vai ser engraçado. Vai. Não vai ser engraçado, Xi. Aham. Uhum. Aí. Ah, eu sou o pai, certo? Você é o pai. Então você fica dentro do berço normal? Olha só, Xi. Olha como eu vou. Eu sou a cara do pai, não sou? É, com certeza. Cadê, Gabi? Você? Gente, eu sou igualzinho você, pai. Ah, eu me espelho filho. Tanto em você. Cadê você, pai? Oi, filho. Oi, pai. O que que eu... Nossa, o pai. Oxi, é assim que você trata com o seu filho, que com eu amor? Isso? Cuidado pra não pisar. Pisei em cima. Cuidado pra não pisar em mim. Aqui, pego isso. Não, qual que eu aperto? Pego. Daí eu venho aqui. Ele gatinha. Pai, eu coloquei a roupa igual a sua, o senhor viu? Filho, como você é bobo. O senhor gostou? Vem. O que eu fiz? Você me pegou e jogou no chão. Nossa, Gabi. Ué! Por que eu fiz isso com você? Eu só chorei. Bem, como eu já pareço um hominho crescido, eu vou subir as escadas sozinho. O que eu tô fazendo com você, Gabi? Você tá me atrapalhando, né? É isso que você tá fazendo. Eu tô... Sai. Sai, pai. Não pode. Me larga. Deixa não eu subir. Vai subir. Não, deixa eu subir a escada. Não vai subir. Me larga. Tá dando tchau pra você. Cadê? Bye, bye. Nossa, esse pai é tão mocorongo. Hello, pai. Ele não olha o filho direito. Você tá pisando. Você me chutou. Eu chutei. Xi, você me chutou. Fica parado. Sai da frente. Por que Fica eu não consigo parado. Subir escada? Acho que você não consegue, Gabi. Ah, eu quero subir escada. Não pode, bebê. Será que eu tô pisando em você? Xi, você tá grudado em mim. Sai, sai de perto. Eu tô pisando. Para de pisar. Deixa eu tentar subir a escada. Não. Sobe escada. Não pode. Sobe escada. Não vai subir. Ah, não consigo chutei. Subir também? Ah, eu não gosto de você, filho, pai. Filho, quero volta me vestir aqui. Como outras pessoas. Volta aqui, filho. Olha, um taco de beisebol. Filho, ai, derrubei aqui o negócio. Filho, para, filho. Vai, vem aqui. Vamos jogar beisebol, pai. Pra você. Eu quero brincar de beisebol. Olha lá, o que eu tô fazendo? Eu peguei o taco da sua mão. Aí falta a bola. Cadê a bolinha? Vem, filho, volta aqui. Ah, uma vela. Acho que vou comer. Filho, vou não comer vai comer essa vela. Não, não. Volta aqui. Tomei a ai, vela. Ai, caí. Nossa. O que eu faço com isso? Eu caí, quebrei, quase que eu quebro meu pescocinho. Eu não quero. Filho. Olha eu brincando de pula-pula. Onde você tá? Eu tô brincando de pula-pula. Ah, tá. Eu tô subindo no armário. Que ah, isso? Tá aqui. Pega. Comi remédios. Não! Tarde demais, eu sou um bebê, eu não sei o que eu tô fazendo. Volta aqui. Você é um irresponsável, você não cuida de mim. Filho. Olha, eu acho que é aqui que os ratos passam. Não, não. Eu quero ir não, onde o rato não, passa. Não, pra... não. Ai! O que eu fiz? Eu bati na criança? Claro, você fez eu desmaiar. Não pode. Então, por que você fez isso não, comigo, pai? Não! Entrei. Nossa, saiu rodando. Ué, mas onde você tá? Você foi pra onde? Sim, eu entrei na ventilação e fui arremessado do outro lado. Eu já sou grande, eu posso subir onde... Aí. O que eu tô fazendo aqui? Ai, como eu sou bobão, eu sou um pai bobo. Um vaso. Ah, meu carro. Ui! Ui! Entrando no meu carro, eu vou sair dessa casa. Eu não tenho pai pra me controlar. Eu sou o Homem-Aranha! Ninguém vai me deter. Pai, vem brincar comigo na cozinha. Não tô conseguindo achar. Onde você tá? Ah, você tá aí, né? Ui! Olha, eu sou uma Homem-Aranha, pai. Eu vou pular de um pro outro, ó. Ai, que... Pulei! Que ai! Gabi. Ixi. Cadê você, Gabi? Falta um minuto pra eu ganhar, Xi. Por quê? Você vai ganhar nada. Ah, não, pra você ganhar, né? Vem, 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 vem. O que mais eu posso vem, fazer? Olha! Vem, não. Eu não, não quero, não, pai. Não, eu quero entrar no não, forno. Não, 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 vai entrar no forno nada. Eu quero entrar não, no forno. Não, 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 não. Eu quero fazer o que não pode. Não, vai fazer.
fazer nada. Eu quero ver se tem bolo. Menino, sai daí. Frigideira. Como liga o fogão? Não. Como liga o fogão? Não, vou ligar o fogão. Não grita. Ai, tô queimando, pai! Menino! Pai! Sai! Me salva, tá quente! Tá quente! Sai daí! Chiro, você é um irresponsável! Você que é que tá subindo no fogão! Eu sou bebê, eu não sei o que eu tô fazendo! Ah, eu não sei por que eu tô com essa frigideira. Acho que eu quero fritar um ovo. Não! Eu acho que eu vou subir aqui de novo. Não, não! Eu vou te ajudar a fritar ovo. Não! Pai, tá quente! Me tira daqui, pai! Gabi! Me fritei. Péssimo. Você é péssimo. Você não sabe cuidar de mim, que sou um bebê irresponsável. Não, você não pode fazer isso, Gabi. Bem, Xi, agora eu tenho uma outra sugestão. Olha só. Eu, ao invés de ser o pai pequeno, olha só o que eu vou ser. Isso. Que isso? Não sei o que... Na verdade, e você? Você vai ser o bebê agora. Eu não quero ser esse o feio. Você vai ser o feio. Não quero. Como não? Oi, escolhe outro. O que, que é outro? Você vai ser o feio, Xi. Eu não quero. Isso daí é mais bonito que o bebê, mas eu não quero. Então eu vou ser esse feio. Aí você, então, vai ser o pai. E você, como pai, então você ser o bebê gigante. Que horrível. Tá, eu quero ser isso. Tá bom. Esse jogo não faz sentido. É muito feio. Certo. Ah, Gabi, eu não tô daquele jeito. Eu nasci no banheiro porque eu pareço um cocô. Não, Gabi, eu não tô. Pode ir voltando, pode ir voltando. Gabi, volta. O meu tá errado. Ah, por quê? Ah, não mudou. Não deu certo. Não mudou, tá bugado. Tá vendo? O jogo é tão estranho, Chi, que ele não consegue fazer as próprias alterações que ele mesmo dá. Eu vou... O que, que eu tô fazendo? Por que, que eu tô assim, Gabi? Eu não sei. Quero ficar assim. Eu tô procurando meu pai. O meu pai é um bebezão grandão? Não é, não. Não, é sim. Não, não é você. Então eu vou pegar você e vou fritar, porque vou você fugir. Parece algum legume. Um legume tá estragado. Onde você tá? Aqui, querendo fugir. Vem aqui, legume. Ah, o vem. Fusca. Eu vou fugir de Fusca. Ah, você tá lá fora. Vou pegar esse Fusca aqui, eu vou sair daqui, porque meu pai não é esse. Meu pai era um bebê deixa grande, ver. Comprido. Deixa eu ver como que eu faço pra entrar aqui. Ai, deixa gente, de novo, carro. Caiu. Eu vou aqui, vou por aqui. Pronto. Onde eu acelero? Vai, solta isso aqui. Eu não consigo acelerar. Vai, deixa eu passar. Como eu saio daqui? Saí. Ai, gente, socorro, Gabi. Gabi. Oi, moço desconhecido. Negócio aqui. Você viu meu pai? Olha, gasolina, parece ser uma boa. Ai. Viu? Por que você fez isso comigo, eu moço? Sou assim mesmo. Não, não. Quero gasolina. Ai, o que, que você fez comigo? Eu vou pegar você, vou pegar você. Olha eu tacando gasolina. Olha o que eu joguei no chão, pai. Pai estranho. Bicho estranho. Eu preciso... Onde tem? Acho que é um rato. Um rato. Ah, que bom. Uma vela. Um rato. Agora eu vou pegar a vela e vou jogar nessa mancha. Pai. Deixa que eu jogo. Pai. Deixa que eu jogo. Pode aqui. Ser perigoso, pai. Não. Você sabe o que tá fazendo? Não. Tem gasolina aí no chão. Sabe que eu gasolina sei. É inflamável, né? Aí, soltei. Você não soltou, pai. Ô, legume. O que você tá fazendo comigo? Eu dei um Hadouken. Gabi, você não pode fazer isso comigo. Eu dei um Hadouken. Ah, deu Hadouken, né? Cadê a gasolina? Não sei, acabou. Eu vou pegar. Eu não sei como que eu... Menino! Ah, é um botão que eu aperto. Desculpa, não vou mais apertar esse botão. Que botão que você aperta? Eu aperto esse aqui, ó, clique, aí ele dá tipo um Hadouken, Xi. Não sei, velho, não tô entendendo o que tá acontecendo. Eu toda hora aperto um negócio que eu não sei o que é. Eu vou queimar isso aqui na vela. Levanta, moço! Será que Ai, é perigoso? Como é tonto esse homem também, viu? Como faço pra colocar fogo na gasolina? Por que, que eu tô assim, gente? Por que eu tô deitado? Gasolina, gasolina, Gabi, gasolina, gasolina. Ai, olha. Pai, tá pegando fogo. Você se torrou, Gabriel. Você se torrou. Ah, legal, porque eu sou um legumes, né? É, fez sentido. Pra mim fez, sim. Que bom. Sai daqui. Eu vou apagar fogo com essa tinta. Isso, vai, eu vou ficar assistindo. Socorro! Gabi, socorro! Tá vermelho! Tá vendo? É perigosíssimo brincar com eu fogo. Eu vou embora dessa casa. Eu também. Pra mim já deu. Olha que legal a arte que eu fiz. Eu sou um artista. Vou pegar madeira. Vou sair daqui dessa Oxi, o que aconteceu com esse... Xi, o Fusca tá voando. Não sei o que tá acontecendo. Você tá aí dentro? Gabi, eu tô aqui dentro. Ah, você não sabe dirigir, não. Pai. Ai, e agora? Por que o Fusca tá entalado? Calma, eu vou com você. É porque eu dei um Hadouken. Ah, Gabi, para de fazer isso. Pronto, podemos ir. Não, e o Luzi? Eu ganhei.
Obrigado, obrigado. Eu realmente sou bom em todos os jogos. Nossa, muito bem, pessoal. Vocês gostaram? Eu quero voltar a jogar esse jogo, mas eu quero ser aquele bebê. Tá bugando, Xi. Você tá bugado desde o dia que inventaram isso daí, que esse bebê com essa cara, Gabi. Verdade. Eu quero voltar a jogar ele, só que eu quero ser aquele bebê com sim, eu também queria que você fosse. Então você arruma aí. Só eu, sei lá, o jogo bugou, mano. Ah, e aí, vocês querem que a gente volte jogando com esse bebezão esquisito? Escreve aí nos comentários. Muito obrigado, família Gabi, por ter assistido mais esse vídeo, e não esquece que a gente posta todos os dias às 11 da manhã. E a gente se vê no próximo vídeo, então. Tchau!